E aí pessoal, tudo beleza? Hoje eu vou estar mostrando pra vocês aqui, ó, o carrinho de picolé. Esse é um carrinho de picolé que eu tenho, já tem um certo tempo, tava parado aqui em casa. A boca ficou meio escura e eu vou ter que fazer uns bicos. Vou ter que vender os picolézinhos. E daí, o que acontece? Eu acabei de lavar, ele tava sujo aqui em casa. Tava todo sujo. Dei um talento nele, lavei com bombril. Ele tem umas partes que tá quebrado. E daí eu vou estar reformando ele agora. Comprei aqui um spray e eu vou estar pintando ele. Vou reformar aqui, vocês vão acompanhar aí. Cadê o negócio que tava aqui, vida? Onde? Tá bom pra remédio, né, gente? Pessoal, dá uma olhada, ó. Comprei essa manta térmica. Ela foi 3 metros de manta térmica. Ela tem um revestimento de isopor aqui por baixo, ó. Olha aí o tamanho, ó. Tem que dar e sobrar para poder embrulhar esse carrinho aí, ó. Então a ideia vai ser assim. Vou colocar ela aqui. A ideia vai ser envelopar agora todo o carrinho com isso. O que é, minha linda? Vou lá buscar enquanto há tempo. Desce daí, Samuel. Faz isso. Você não vai me ajudar aqui, não? Alcança a tesoura pra mim aí, por favor. Depois você faz um tubo. Faz bem caprichadinho, tá? Vou dar aquele talentinho, vou colocar um jornal aqui, ó. Pra dar uma protegida nele aqui. Vamos meter tinta aqui agora. Que é um preto. Preto brilhante. Preto fosco. Sei lá que cor que é esse preto. Meu filho foi comprar pra mim. E eu acho que vai ficar bom. Consertar o bichinho aqui. Pra não ir com o carrinho muito feio, né? Eu sempre pego picolé pra vender do Tião, da Coab. Inclusive, galera, as minhas placas já está até lá com ele, congeladas. No jeito de chegar lá e... Só chegar lá é pegar e botar no carrinho, encher o carrinho de picolé e sair pra vender. Agora uma coisa que eu acho incrível sabe? É proibir a molecadinha de vender picolé. Vocês acreditam que pra vender picolé tem que ter 18 anos? É incrível essas leis do Brasil. Aqui na cidade o Tião até colocava uma molecadinha pra vender picolé e proibiram ele, barraram ele. Dá pra acreditar num negócio desse? É incrível esse Brasil nosso. Eu tenho um piá em casa de 13 anos, quase para 14 anos, e não pode vender o picolé. Que coisa. Eu com 16 anos, eu trabalhava no mercado já registrado. E eu vou fazer uma série de vídeos vendendo picolé e vou postar no YouTube eu vendendo. A minha preocupação tá sendo o seguinte, galera.
que antes eu tinha uma caixinha de som. Não sei se alguém tá assistindo o vídeo aí vai lembrar da época que eu já vendi picolé aqui na cidade. Não sei se alguém vai lembrar de mim, de uma outra época aí que eu vendia picolé. Eu tinha uma caixinha de som. Eu tinha uma caixinha de som que fazia um piseiro na cidade, hein? Colocava uns barulhos na caixinha de som. Era minha propaganda. E essa caixinha minha deu problema. Problema na bateria. E assim, quando eu saio pra vender o picolé, eu saio com o seguinte pensamento. Eu saio com o seguinte pensamento e também objetivo. Porque vender o picolé, a ideia é você sair com o carrinho cheio. Você tem resultado. Vender. Aí não compensa fazer um bico pra você sair com o carrinho cheio e não vender nada. Aí é problema. Então minha propaganda era a caixinha de som. Deu problema na bateria. Essa é a minha única preocupação agora. Como que eu vou fazer pra... Vai ter que ser no gargalo mesmo. Gritando. Nem doido na rua. Olha o picolé e... Vamos que vamos. Aí, ó. Eu não sei se esse é o preto fosco. Eu nem tive tempo ainda pra ler. Eu nem observei a tampinha também. Mas se for o preto brilhante vai ficar bonito. Pareceu um pretinho no pneu. Já era. Essa roda aqui já era. Vou botar lá no cantinho aqui. Tem um rabicho, ó. Engato na moto. Tanto a moto, tanto a pé ou na moto eu consigo trelar esse carrinho aí. Olha como que ficou o carrinho. Ele tá com algumas fitas durex ainda, porque ainda não tá todo seco. A cola ainda não secou, mas olha como que ficou. Tá vendo? Tá com os durex aqui ainda, porque depois que colar daí eu vou arrancar tudo. Mas até que essa cola seca,
Olha pra vocês verem, ó. Ficou bacana, né? Ficou bem pintadinho, ó. Pintei as rodas, vocês viram eu pintando as rodas. Ó. Formadinho, né? Chega a dar gosto de comprar um picolé. De um carrinho caprichadinho, limpinho, assim, ó. Bacana, né? Isso aí, galera. Vou finalizar esse vídeo por aqui do conserto do carrinho de picolé. Como eu falei pra vocês, muito em breve aí eu vou estar gritando que nem louco na rua do Alto Garças aí, pra vender aquele picolé aí. Eu vou colocar essa câmera na cabeça, vou fazer uns vídeos aí vendendo picolé aí. Beleza? E a galera que for comprar o picolézinho aí vai ficar famoso também. Vai sair no YouTube aí. Aquele joinha se você gostou do vídeo aí. Tchau, até mais. Até nas ruas. Até mais.